Alô galera, aqui é o Edson. Aqui é o Hudson. Nós também estamos aqui no RodeioTotal.com. O melhor da galáxia. É o melhor. Alô galera, do amigos, aqui é o João Neto. Oi gente, aqui é o Frederico. Nós também estamos aqui no RodeioTotal.com. Alô galera, eu sou o Rafael Vilela, locutor de rodeio, também estou aqui ligado com você e conectado no RodeioTotal.com. Alô galera do Rodeio Total, aqui quem fala é Cleiton Rodrigues, eu também estou aqui no Rodeio Total. Segura Rodeio Total, tá valendo.